Salve, rapaziada, trazendo mais um videozão pra vocês aqui no Bike Check. E hoje aí com um brinquedinho diferente, né, rapaziada? Famec VX 12 velocidades. Esses são os equipamentos. Vou mostrar com mais detalhes pra vocês como ela veio. E freios, canote, a maioria, tudo foi trocado. Freio Shimano MT200, relação 12 marchas, coroa única com 34 dentes, é de vela integrado, banco Absolute Prime e canote aí 31.6. Sem falar dos pneus Levorin, né, 2.40. Não achei muita diferença do 2.30, mas dizer que parece ser bem maior. E a suspensão aí é uma Master Shock MT20, suspensão hidráulica com trava remota no guidão. Você aperta e trava aqui. E a mesinha também foi trocada, rapaziada. A mesinha da X-Time. Sem contar o cubo tanque TH 240. Não liga não, rapaziada. Ela tá meio sujinha assim porque ficou um tempinho parado. Eu também usei ela e acabei não cuidando dela, mas vou passar um paninho depois, um pretinho, entendeu? Vai ficar impecável. Esse quadro dela que é na cor metálica, ia dar um destaquezinho nela bastante. É uma bike assim de entrada, né? E essa é a bike, rapaziada. A Famec VX 12 velocidades. Essa é a bike, rapaziada. Pra quem tem vontade de ter aí uma experiência boa no pedal, essa é a bike certa de entrada, né? Aí o quadro de alumínio, ela não pesa muito, pesa aí na faixa dos 11 quilos. Só tá mais pesado, só não tá menos pesado porque não é tubeless, né? É pneus com câmera. Mas aí uma bike boa que não dá dor de cabeça, uma relação muito boa. Pode confiar em pegar. Ela tá custando aí na faixa de 3 mil reais. Às vezes acha até com desconto, na faixa de 1.700, 1.800, entendeu? Uma bike barata, boa. E você que quer estar adquirindo aí, vou deixar o link aí na descrição, tá? Da loja que eu comprei ela. É uma bike muito boa. Recomendo bastante para vocês.